A partir de agora, pessoal, fazer uma pesquisa aqui para vocês de preço de cavalo que está sendo comercializado aqui na feira de gado de bezerro. Precisamente hoje aqui é a feira de cavalo, né? Hoje é dia 29/7/2023 e você é convidado a assistir esse vídeo. Ativar o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo que venha a ser lançado aqui no canal. Então tamo junto, galera, e vem comigo. A partir de agora, meu nome é Amaury Quirino, diretamente da feira de gado de bezerros aqui no Curral Dom Borba. Todos os sábados, a partir de 6 horas da manhã, tem vídeo aqui pra você, viu? Olha só, 3 mil aqui a pedido, olha. 3 pontos pronto? Segunda muda. É uma besta, né? Uma pulga. Uma pulguinha ainda, né? Segunda muda, pessoal. 3 contas a pedido, ó. De luxo aí, viu? Primeira de luxo aqui, ó. Prontinha já. Aí qual o número, major? 9, 2, 10, 19, 10. Fala com? Matheus. Falou, Matheus. Aí, pessoal. Aí, pessoal. Fala, neguinho. E aí, hoje, o que é que tem aqui para o pessoal? Uma tampa boa. Fala aí, neguinho, o preço de cada um aí. Cavalo em castanho. 2.500. 2.500, cavalo em castanho. Pronto ou pra fazer ainda? Vou de cela. Tem a cela aqui de cela. Andando que não há um carro. 2.200. 2.200. Tem essa aqui. Bora, neguinho. 1.500 a pura. 1.700 andando muito. 1.700, andando bem já, pessoal. 2.400 carros. 2.400, cavalão grande aí, ó, bonito. Tem essa pura aqui, 3 contos. 3 contos, pessoal. É. Aí hoje é isso, neguinho. É. E o telefone, neguinho, quem tiver interesse? 96 11 10 87. E toda semana tá aqui na feira, neguinho? Toda semana. Toda semana, pessoal. Faz tudo. Aí troca, venda e faz tudo, né? É. É isso aí, pessoal. Cavalaria aí, neguinho. Foi a partir dessa aqui, não foi, neguinho? Foi, pra lá dele. Valeu, neguinho. Aí, pessoal, mostrar aqui, Edinho. Bom dia, Edinho. Bom dia, meu rei. Fala, Edinho, o que é que tem hoje aqui para o pessoal? Tem beca, tem cavalo, tem tudo aqui, meu rei. Mostra tem aí. Bacana, tem chutão. Mostra aí, Edinho. Tem essa água aqui, velho. Tem boa de carroça, puxudinha. Quanto, né, Edinho? 1.200. 1.200. Esse carro aqui bem baixeiro, bem bom de montada. Nosso capadinho. 2.000 conto. Essa água aqui, baixeira, essa palomina aqui, R$1.000. Mil. Esse carro aqui, vai aqui, é bem andador. Bem baixeirão, capado. 2.200. 2.200. Esse carro aqui 1.100, sem passada. E essa égua aqui é R$3.000. 3.000. E telefone, quem tiver interesse? 93 40 48 15. E esse ponto de burro aí, pra vender também? Quanto? R$1.000. R$1.000, pessoal. Pra vender e trocar. Pra vender e trocar, pessoal. Aqui você faz negócio, hein? E esse aqui, major, quanto? Pedida? R$1.000 também. Prontinho também? Olha aí, pessoal. Ah, o meu contato é Edinho também. É, Edinho, fala com Edinho. Promoção aí. Diretamente Gravatá. Isso. Vou dar uma andada nela, bota pra girar. Tá mostrando. Olha aí, pessoal. Prontinho aí, viu? Valeu, minha joia. E aqui, pessoal, você vier comprar o seu cavalo aqui. Você já não sai sem os arreios, né, amigo? Tem arreio, tem sela. Falar com o Júnior e Dinho, né? Tudo. A partir de quanto? Bora lá, pra sela. A sela tá aqui de 350, 350, 200, 400, misturas. Todo preço? Todo preço. Break, partir de 100, 150, cabeçada de 50, 40, vai variar. Peneira a partir de 50, 60. Peneira a partir de 50, 60. Com aquele sai preparado, boné. Caveiro. Aqui o vaqueiro só sai de prevenir se quiser, né? Se quiser. Olha, tem acessório pro cavalo, tem aqui. Chapéuzinho aqui também, ó. Tem chapéu, tem chaveiro. Tem barrigueira, tem de tudo, pessoal. Olha, quem quiser falar com vocês para encomendar já para a próxima feira, tem um contato? Tem. Então, falar com o Júnior da Sela. 94649317, Bezerro Pernambuco. Todo sábado tá por aqui, né, meu amigo? Todo sábado. Valeu, minha joia, tamo junto. Uma grande lembrança para meu amigo palmeirense lá do Recife, que a gente dá gente. O senhor Arnaldo lá do Recife também, com o filho dele. Aí, abraço para o pessoal. Um abraço. Esse aqui é tamanho da chácara do Olho d'Água. Neguinho, senhor Irineu, e
tudo dali do Campeque, tudo de qualidade. Vamos embora. É desse jeito, minha joia, estamos juntos e misturados. E pra semana estamos aí mostrando mais uma vez. Olha aí, pessoal. Coisa boa aqui de qualidade. A gente bora pra aqui pra Bezerro, você encontra. É isso aí, pessoal. O vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Agradecer aqui a todo mundo que participou do vídeo, aí os vendedores. Você que está assistindo, está querendo comprar um cavalinho, então a gente bora para aqui para a feira, que aqui você faz negócio. E se inscreve aí, pessoal, no canal, ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo, beleza? Tamo junto e até o próximo vídeo.